Como começar a vender nas redes sociais? Eu sou Marco Lafico, especializado em trabalhar com celebridades formadoras de opinião. E nesse vídeo eu quero te dar um overview de como que você pode começar a vender através da internet. Eu tô aqui em Veneza, na Itália, e decidi pegar um minutinho para falar sobre isso. Por quê? Eu vejo que muita gente quer trabalhar o marketing digital e não sabe necessariamente como começar, ela tem medo de fazer um vídeo. Então eu vou te dar alguns panoramas para te ajudar a vender na internet. Então, ó, já se inscreve no canal porque eu vou te dar umas dicas bem legais aqui. A primeira coisa, eu vejo que muita gente tem medo de talvez fazer isso, fazer vídeo. Principalmente quando tem muita gente próxima. A questão é que você se importa demais com a opinião das outras pessoas. Se literalmente você olhasse aqui, você ia ver que tem todo tipo de pessoas olhando com cara estranha, porque tem um cara brasileiro falando alto aqui em Veneza. Só que a questão é que literalmente não importa, porque primeiro eu estou agregando valor para você, pelo menos eu espero que isso aconteça, e segundo, quando você tem alguma mensagem para passar, na minha cabeça é tua obrigação fazer isso. E como terceiro ponto, quando você começa a colocar a tua mensagem e agregar valor para as pessoas, naturalmente você vai atrair aquele tipo de pessoa que está interessada no teu conteúdo. E isso é muito maluco quando você começa a pensar, porque é através desse processo que você começa a criar o que todo mundo quer, na verdade, que é essa autoridade online. Eu sempre falo isso. Você não vai ter nunca um selo de, olha, você é uma autoridade, agora você pode vender na internet. Isso não existe. Credibilidade leva tempo para ser construída. Porém, conforme você vai criando conteúdos, você vai agregando valor, naturalmente você vai atraindo essas pessoas interessadas naquilo que você quer, você começa a se posicionar como uma referência naquilo que você está fazendo e naturalmente isso começa a gerar venda. Então, primeira coisa, cria conteúdo, perde o medo. Você não tem medo da câmera, você tem medo do julgamento das outras pessoas sobre você. A outra coisa que você precisa fazer é deixar muito bem claro o teu produto e serviço e, principalmente, como que ele pode fazer a vida da outra pessoa melhor. Qual é o problema específico que ele resolve e como que essa pessoa pode comprar. Você ficaria espantado de ver como que essas três coisas simples, se eu talvez entrasse no teu site, elas talvez não estariam tão claras, porque você, como você conhece o seu produto ou serviço, você acredita que as pessoas entenderam claramente o que você tem para vender e isso não necessariamente acontece. Então, se certifica de que você tem uma mensagem muito clara. Outra coisa, é importante que você comece a anunciar, porque anúncios em Facebook e Google vão te ajudar a trazer um público de fora. E, obviamente, uma das coisas mais importantes de todas é você começar o e-mail marketing. Inclusive, vai ter um link na descrição para você ver a ferramenta que eu utilizo. O e-mail marketing engloba tudo isso que a gente falou. Por quê? O seu público que está te seguindo na internet, ele parece que é seu, mas ele não é. Porque se literalmente amanhã o Facebook acaba, o YouTube acaba, o Instagram acaba, esse público, você não tem como acessar ele diretamente. O e-mail marketing é basicamente você ter uma ferramenta para você coletar esses e-mails e aí você pode disparar e-mails para essas pessoas, enviando conteúdo, enviando venda. Só que a beleza de tudo isso é que agora esse tráfego de pessoas, ele é teu. Você consegue se comunicar diretamente com elas, você consegue vender diretamente para elas e até anunciar diretamente para essas pessoas que estão interessadas no teu conteúdo. Então, se você utilizar todas essas dicas, você com certeza vai começar a vender através das redes sociais. Elas são simples, só que você precisa implementar. Então, se você gostou desse vídeo, se inscreve já aqui nesse canal do YouTube e me conta aqui embaixo se você já vende alguma coisa através da internet.